A vítima, a doméstica Wanda Rodrigues dos Santos, tinha 35 anos. A rua que aconteceu o homicídio ficou assim, cheia de curiosos. Debaixo do lençol colocado pela PM está o corpo da neguinha. Era assim que ela gostava de ser chamada. A gente espera que a justiça seja feita, né? Que ele pague o que ele fez. Logo chegou no morgue este médico com a sua equipe. Foi ele que fez o exame cadavérico e ele encontrou muitos cortes no corpo da neguinha. Segundo informações de vizinhos, quando ela percebeu o seu assassino, identificado como João Lopes, mas também muito conhecido como João Venta de Fole, houve aí uma pequena discussão. Quando ela sentiu que ia morrer, ela saiu correndo desesperada e, segundo informações, um dos seus filhos também saiu atrás dela. Ela tentou pular essa janela da sua vizinha aqui. Ele aproveitou e começou a golpear ela. Ela caiu sentada neste local.